Ladies and gentlemen, convosco, with you, a nossa família de golfinhos quase, our bottlenose dolphin family! A nossa família tem características únicas. Vamos conhecê-los. A Dolphin National Family are unique. Let's meet them. A geração mais nova e os mais energéticos da família. The youngest generation and the most energetic of the family. Prata, Tony e Neil. As mamães dedicadas, sempre de olho nas suas crias. The devoted moms that always keep a watchful eye on their calves. Lua, Luna e Shimana. Com a felicidade de 44 anos, a avó de muitos e a matriarca da família. At the wonderful age of 44, grandmother of many, and our family matriarch, Missy. Senhoras e senhores, esta é a nossa família de golfinhos voados. Ladies and gentlemen, this is our bottlenose dolphin family. Os golfinhos fazem sons através do espiráculo, são usados para comunicar. Cada um tem uma sua assinatura que funciona com o seu próprio nome. Dolphins make sounds through their blowholes that are used to communicate. They also have their own signature whistles that work as its name. Colocando apenas o espiráculo fora d'água. Vamos fazer um momento de silêncio e ouvir. Being mammals, dolphins must breathe at the surface, leaving only their blowholes exposed. Let's make a moment of silence and listen. São muito sociais e brincadeiros, e passam muito tempo a interagir entre eles. Dolphins are very social and playful, creating lifelong friendships. Thank you.
asas também são usadas para apanhar presas ou brincar. As bolas são oferta, por isso levem-nas para casa. Aside from swimming, tails can also be used to catch a prey or play. These balls are gifts for you, so please take them home. There are many legends of dolphins saving people in the sea. No one knows if they are true or not, but let's see this amazing behavior.
Thank you.